Todo mundo quer ser especialista na minha vida. Para quem não me conhece, me chame Ismael. E para quem me conhece, me chame Ismael também. Estamos a te procurar para poder te abraçar. Um abraço apertado, o arpão já está armado para quando te encontrar. Pra comer, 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 comer. Mas o filme, eu achei o filme um pouco corajoso. Achei que vocês utilizam bem os recursos disponíveis, né? Mas falta um pouco de coragem nesses corpos, meu filho. Falta coragem nesses...